Você já ouviu falar em cocada de aipim? Pois é, na comunidade de Rincão de Souza, em Venâncio Aires, a produtora Rejane foi desafiada pela extensionista Viviane Horst a elaborar uma cocada com o aipim coco. Essa é uma variedade de aipim que a Emater e produtores do município estão começando a conhecer. E a receita faz parte do projeto Intercâmbio Virtual, um resgate de sabores e saberes. O aipim ocupa uma área de quase 8.500 hectares no Rio Grande do Sul. Está presente em mais de 6 mil unidades produtivas, que chegam a produzir aproximadamente 130 mil toneladas da raiz. O aipim é um ingrediente que está presente em muitos pratos. Com essa raiz, é possível preparar escondidinho, massa de pastel, roscas, bolinhos e até chips de aipim. E o Rio Grande Rural descobriu que também podemos fazer cocada de aipim. Em Venâncio Aires, maior produtor de aipim do estado, a equipe da Emater está incentivando a produção do aipim coco, uma variedade com aparência e até aroma do coco tradicional. O aipim coco tem esse nome popular porque sua utilização é muito próxima na culinária, né? A utilização da culinária é muito próxima ao do coco. O aipim coco ele não se presta para o consumo tradicional, em pratos salgados, né? O tradicional aipim cozido com sal. Ele fica com textura e sabor diferente. Por isso que ele é utilizado, então, em pratos doces, em substituição ao coco, né? Ou nas mesmas receitas que se usa coco. Não existe plantio comercial dele, né? Ele é uma variedade muito antiga, né? Uma variedade crioula, né? E que a gente tem o intuito dessa divulgação da receita com aipim coco também é difundir um pouco mais, né? O aipim, variedades crioulas e formas de utilização. Estou aqui para ensinar, ou mais aprendendo do que ensinar, fazer uma receita de aipim que eu não conhecia. Quem me trouxe foi uma representante da Emater, e a gente plantou, meu marido plantou, a gente cuidou, e aí eu tô fazendo, é aipim coco, é pra ser aipim coco, vou fazer cocada, dá pra fazer cocada, fazer cobertura de cuca. Dá para inventar várias receitas, é muito bom. Hoje eu vou fazer cocada de aipim. Aí a gente vai fazer a receita, a gente começa. Eu tenho a raiz, eu vou descascar, a gente descasca ela. E aí aqui eu já tenho ela descascada, lavada. Aí a gente pega e rala ela. É fácil descascar, ela é bem crocante a casquinha dela. Isso que foi um pé que eu plantei, nós plantei uma rama em novembro. Foi plantado tarde no quintal e ela deu umas raízes muito graúdas. É surpreendente, nunca tinha visto uma coisa assim. Ela é bem crocante, até a massa dela é crocante e a gente rala ela, a fibra não desmancha quando a gente vai fazer a cocada. Ela até tem, parece quando ela começa a ferver, um cheirinho de coco pra fazer a cocada. Ela é bem, bem fácil de lidar com ela. Agora eu vou começar o processo, que é ralar o aipim. Vou ralar nesse aqui, depende como é que quiser, mas eu ralo nessa parte aqui. Agora, o aipimzinho ralado, vou espremer para tirar o excesso da água. Massa bem sequinha, assim, tira um pouco do excesso do líquido que ele solta. Um pouco do polvilho, se deve ter polvilho também. Espreme. Aí aqui nós vamos começar o processo da fazer a cocada. A
Aí eu peguei as medidas, é 1 kg de açúcar, 250 gramas de coco ralado. Esse é o coco ralado fino, o coco congelado eu peguei. Pode ser graúdo, tudo depende como quiser. Aqui 1 kg de aipim coco ralado. Aí tirei o excesso da água. E 250 ml de leite de coco. Aí aqui na panela eu coloquei uma xícara de água para derreter um pouquinho o açúcar. Aí coloco o açúcar, dou uma mexidinha. Só para dar uma... molhar o açúcar. Daí eu vou colocar... leite e coco. O aipim ocupa uma área de quase 8.500 hectares no Rio Grande do Sul. Está presente em mais de 6 mil unidades produtivas, que chegam a produzir aproximadamente 130 mil toneladas da raiz. O aipim é um ingrediente que está presente em muitos pratos. Com essa raiz, é possível preparar escondidinho, massa de pastel, roscas, bolinhos e até chips de aipim. E o Rio Grande Rural descobriu que também podemos fazer cocada de aipim. Em Venâncio Aires, maior produtor de aipim do estado, a equipe da Emater está incentivando a produção do aipim coco, uma variedade com aparência e até aroma do coco tradicional. O aipim coco... tem esse nome popular porque sua utilização é muito próxima na culinária, né? A utilização da culinária é muito próxima ao do coco. Né? O aipim coco ele não se presta para o consumo tradicional, em pratos salgados, né? Aí, o tradicional aipim cozido com sal. Né? Ele fica com textura e sabor diferente. Né? Por isso que ele é utilizado, então, em pratos doces, em substituição ao coco, né? Ou nas mesmas receitas que se usa coco. Não existe plantio comercial dele, né? Ele é uma variedade muito antiga, né? E que, variedade crioula, né? E que a gente tem o intuito dessa divulgação da receita com aipim coco também é difundir um pouco mais, né? O aipim, variedades crioulas e formas de utilização. Estou aqui para ensinar, ou mais aprendendo do que ensinar, fazer uma receita de aipim que eu não conhecia. Quem me trouxe foi uma representante da Emater, e aí a gente plantou, meu marido plantou, a gente cuidou, e aí eu tô fazendo, é aipim coco, é pra ser aipim coco, pra fazer cocada, dá pra fazer cocada, fazer cobertura de cuca, dá pra inventar várias receitas, é muito bom. Hoje eu vou fazer cocada de aipim, aí a gente vai fazer a receita, a gente começa... eu tenho a raiz, eu vou descascar, a gente descasca ela. E aí aqui eu já tenho ela descascada, lavada. Aí a gente pega e rala ela. É fácil descascar, ela é bem crocante a casquinha dela. E isso que foi um pé que eu plantei, nós plantei uma rama em novembro. Foi plantado tarde no quintal e ela deu umas raízes muito graúdas. É surpreendente, eu nunca tinha visto uma coisa assim. Ela é bem crocante, até a massa dela é crocante e a gente rala ela, a fibra não desmancha quando a gente vai fazer a cocada. Ela até tem, parece quando começa a ferver, um cheirinho de coco pra fazer a cocada. Ela é bem, bem fácil de lidar com ela. Agora eu vou começar o processo, que é ralar o aipim. Vou ralar nesse aqui pra dar... depende como é que quiser, mas eu ralo nessa parte aqui. Agora, com o aipimzinho ralado, vou espremer para tirar o excesso da água. É
massa bem sequinha, assim, tira um pouco do excesso do líquido que ele solta. Se você não conseguiu anotar algum ingrediente ou perdeu algum detalhe da receita, pode rever as nossas reportagens através do nosso canal no YouTube. Acesse youtube.com/ematerias. E se quiser mandar um recado para a gente, anote aí o endereço. Rio Grande Rural, Caixa Postal 2727, Porto Alegre, RS. O CEP é 90150-053. E o e-mail é rgrural@emater.che.br. O Rio Grande Rural dessa semana fica por aqui. Muito obrigada pela companhia de sempre e até o próximo programa. Tchau, pessoal!